Segurar a posse de bola, foda-se. Boa. Vamos só para segurar a posse de bola. Não, não, tu faz o que quiseres, puto. Eu deixo-te fazer. Ei, olha, foda-se! Anda ronas, puto! Foda-se! Vou pousar o comando logo. Foda-se, nem jogo mais, pô. Nem jogo mais, pô. Não vou jogar, vou pousar o comando. Ei, puto, que esta merda? Toma, cueca! E depois tu, sem ganho. Eia, puto, foda-se! Sem ganho para os jogadores normais, para o caso da game ninguém sempre. Foda-se, puto. Meu Deus, puto. Até quero ver esta cueca aqui, puto. Foi linda, puto, aqui. Aqui, tac! Eia, puto. Que feia, puto. Que feio, puto. Isto é lindo, puto. É chocolate, puto. É chocolate preto, puto. Chocolate preto. Foda-se.